Ele veio pequenino, foi abandonado no caminho e lhe deram o nome Peludinho. Não era bonito nem feio, era apenas um cachorro perfeito. Não era mimado, era assim abandonado. Trazia alegria com seu jeito e assim os dias se tornavam perfeitos. Foi sofrendo transformações e conquistando corações. Transformação presente, ganhava assim muitos presentes. Não era bonito nem feio, era Peludinho, fofinho e perfeito, educado e animado, bondoso e bem-humorado, vacinado e castrado. Peludinho é adestrado, brinca de bola, carrega seu osso, não rouba comidas, espera seu troco. Hoje Peludinho cresceu, completa 3 anos, presente de Deus, corre na praia, corre no mar. Peludinho é querido em qualquer lugar, caça no mato, caça na areia. Peludinho é caçador e presente toda maneira. Gosta de queijo, gosta de pão. Parabéns, Peludinho, amigo do coração.